Pessoal, muita chuva caindo hoje aqui. Belford Roxo está alagado, hein? Belford Roxo hoje está alagado. Agora a chuva vai começar a dar uma trégua aqui, dar uma parada aqui, mas a rua aqui tá tudo alagado. Olha os ônibus lá como passa lá, ó. E a chuva vem descendo, hein, pessoal? É muita chuva, pessoal. É muita chuva. A chuva não para. Aqui é Kleber Santos Polimento que tá falando aí com vocês, hein?